Olá, aqui é a Andresa. Hoje quero bater um papo aqui contigo sobre meditação. Três motivos que você deve começar hoje a meditar. Eu teria assim 15, 20 motivos para te dizer aqui, para compartilhar contigo, mas eu quero compartilhar três que eu acho que é de extrema importância e vai te ajudar muito aí no teu desenvolvimento pessoal, no teu crescimento espiritual. A meditação, ela transforma a nossa vida, ela transforma a nossa realidade. E o primeiro motivo pelo qual você deve hoje começar a praticar a meditação é o seguinte: nós somos os criadores da nossa realidade. Nós criamos a nossa vida, nosso universo particular. E quando você não medita, você não se conecta com a tua essência, com a tua centelha divina. Então você fica agindo e criando uma realidade a partir do teu ego. Então você cria o quê? Sofrimento, ansiedade, dor, medo, porque vive na mente. E a mente está ligada ao passado ou ligada ao futuro, gerando ansiedade. E a meditação faz exatamente isso, faz com que você se conecte com o teu ser, fazendo com que você se sinta em paz, alegre, feliz. Olha aí quantos motivos, né? Eu teria falado os três aqui, mas eu quero compartilhar outros com você. Então, o primeiro motivo para você meditar hoje, te conectar com a tua essência, com o teu poder interior, com o que há de melhor dentro de você. Andresa, eu não consigo meditar. É treino, é disciplina. Você começa a se disciplinar. Se hoje você não consegue ficar 5 minutos meditando, a prática, a disciplina vai fazer com que você comece a aumentar esse tempo. 2, 3, 4, 15, 20 minutos. Quando eu comecei também foi assim. Eu não conseguia ficar muito tempo meditando porque a minha mente ficava me dizendo: ah, tu tem tal coisa para fazer. Ah, tu tem outra coisa para fazer. Olha, tu tá perdendo tempo aqui. Ai, não consigo meditar. Ai, tô ansiosa. Mas eu sabia que era a minha mente, então eu me disciplinei, vou persistir, vou continuar. Então, esse é o caminho. Então, o primeiro motivo, se conectar com a tua centelha, com a tua essência. O segundo motivo é estar no momento presente. Estar atento a tudo que acontece à sua volta. Porque é isso que a meditação faz também. Ela te deixa conectado com o momento presente. Então, durante o dia, você não tem inúmeros diálogos mentais, você não fica preso àquela conversa que nunca para na tua mente. Não, você está mais atento, você presta mais atenção, você está mais consciente do que está acontecendo à tua volta. E olha que interessante, quando você medita, quando você pratica meditação durante um bom tempo, e isso tem que fazer parte do teu ser, tem que fazer parte de você meditar, você começa a estar atento, a ficar atento no momento presente, e esse ruído mental, esse diálogo mental que todos nós temos na nossa cabeça, ele começa a diminuir. Você começa a perceber que você não fica mais tanto na cabeça. E novamente, qual é o ganho que você tem com isso? Alegria, entusiasmo, amor, energia. Porque aquele que fica demais na cabeça, todo tempo pensando, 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 ele cria medo, ele cria ansiedade, como falei, mas principalmente ele perde energia. Chega no final do dia, ele nem fez tanta coisa, mas ele diz assim: eu tô morto de cansado. Nossa, como eu tô cansado. Porque ficou na cabeça, ficou na mente, e a mente rouba a energia do corpo. Então, se você tá consciente no momento presente, tá no momento presente, você tem ganhos de energia, porque a tua mente, o teu cérebro não fica te roubando um monte de energia. Então esse é o segundo motivo, você ganha energia, porque você está conectado no momento presente e você sai da tua programação, você sai da mente programada. E o terceiro motivo? O terceiro motivo está associado ao segundo, porque quando você está conectado ao momento presente, quando você está consciente, você olha a vida de uma forma diferente. Você sente gratidão dentro de você. Você começa a olhar para tudo e ver que tudo tem um sentido. Até os desafios da tua vida, você olha para eles de uma outra forma. Você é feliz independente da condição de vida
que esteja acontecendo com você, porque você olha para essa condição de vida diferente. Então você começa a se tornar grato por tudo que há. Você olha a beleza da vida, você sente a beleza da vida, porque você está conectado com esse sentimento de gratidão que a meditação te ajuda a desenvolver. Então esses são os três motivos que eu quero compartilhar contigo. Te conectar com a tua centelha divina, permanecer no momento presente e desenvolver aí o sentimento de gratidão. Quando você desenvolve esse sentimento de gratidão, você cria, mais uma vez, a realidade que você quer. Então, um passo leva ao outro. Então, se você hoje não consegue meditar, comece hoje, treinando, todos os dias um pouquinho, se disciplinando. E você vai ver que você vai transformar a sua vida. Agora, aqui nesse momento, onde eu estou gravando esse vídeo, você deve estar escutando um miadinho, né? Miadinho do meu gatinho, que está aqui, querendo participar do vídeo. Mas está tudo certo, sinal que ele tinha uma influência aqui, né? Um benefício para gerar para nós aqui nesse momento que eu estou gravando esse vídeo. Então, gente, hoje, comece hoje a praticar a gratidão, a meditação, e você vai ver que a sua vida vai ser completamente transformada.